pessoas, tudo bom com vocês? Vocês me pediram e aqui estou eu com o último vídeo de comprinhas do ano, gente. Essas comprinhas eu fiz lá no 25 de março, então é comprinhas de BBB. Se você gosta de ver comprinhas baratinhas, não esquece de deixar o joinha, gente. É muito importante, só assim o YouTube vai te avisar quando tiver novos vídeos, tá bom? Mas essas comprinhas aqui, gente, não foram agora no Natal, tá, gente? Eu comprei lá pela primeira semana de dezembro e daí aos poucos eu fui parando de ir na 25 porque tava realmente muito lotado em época de final de ano, Natal, essas coisas, aí eu preferi evitar, né? Mas enfim, né? Chega de falatório e bora conferir logo o que que eu comprei de bom dessa vez. Bom, gente, vamos começar por onde? Nada mais, nada menos do que Mauro Bijuteria. Gente, eu sou viciada, eu sempre tenho que passar lá. Mas enfim, eu comprei essas esponjas aqui, olha só, de maquiagem. Inclusive já estou usando uma aqui pra fazer a técnica baking. Achei super legal e foram esponjas super baratinhas. Vem 4, foi 5 no kit, agora não vou me lembrar. Mas custou, gente, R$3,90 na Mauro. Lembrando que vocês têm cupom de 5% de desconto, gente, no site Mauro Bijuteria. Eu vou deixar um link aqui abaixo pra você ir direto lá comprar se vocês quiserem. E eles integram pra todo o Brasil. É super embaladinho, super confiável. Não é porque são os meus parceiros, mas, gente, vale muito a pena porque as coisas lá são muito baratas. Então fica aí a dica pra vocês, tá? Eu não sei o que aconteceu comigo, tava louca da esponja e resolvi comprar isso daqui pra testar, gente. São mini esponjinhas fofinhas. Olha só, que seriam pra passar pó solto, né, sabe, no rosto, pra tirar um pouquinho da oleosidade. Então elas são felpudinhas, assim, ó, parece um pomponzinho. Enfim, confesso que comprei muito mais pela boniteza deles do que a função em si. Eu achei uma gracinha pra deixar em cima da penteadeira, olha que graça. Fala assim, não é muito amor essas esponjinhas, ó, parece um pomponzinho. E custou, gente, R$3,40, muito, muito baratinho. Comprei também, gente, esse acessório que eu achei o máximo, se chama Beauty Tools, que é uma ferramenta de beauty, né, de beleza, que é pra espremer e retirar cravos. Eu achei super interessante enquanto meu aparelho da China não chegava. E ele tem uma ponta pra você desobstruir o poro, depois você aperta com a outra ponta de bolinha. Foi R$2,00, gente, muito legal, de novo. Olha só, ó, a pontinha de bolinha pra você pressionar no nariz e tirar os cravinhos. E essa ponta daqui, ó, bem pontudinha, pra você meio que furar, né, os poros e desobstruir pro cravinho sair. Achei muito legal. E vai ser um aparelho de tortura pra quem? Pro meu marido, mas ele não sabe. Beijo, amor. Comprei também, gente, nada mais nada menos do que carregador de pilhas recarregáveis. Gente, isso daqui é muito barato lá na Mauro. Não é só de bijuterias, tem make, tem acessórios de make, tem pincel, tem tudo, inclusive relógios e eletrônicos, fones de ouvido. E eu comprei esse daqui porque, sério, é o lugar mais barato que eu encontrei esse estilo de carregador, que dá pra carregar 4 pilhas simultaneamente. Foi R$16,00, muito muito barato, sério. Comprei, né, gente? Comprei. E para que o carregador funcione, teremos o quê? Pilhas recarregáveis, que também comprei lá na Mauro, gente. Super baratinho também. Essas são pilhas palitos, tá? Que são a AAA. Dessa marca aqui, que é meio bizarra, enfim, não interessa. Funciona. Eu já tenho vários desse aqui que eu comprei lá. São maravilhosos, estão durando até hoje. E eu comprei, gente, porque aquelas luminárias bonitinhas e fofinhas que a gente compra na 25 são tudo a pilha. Se você ficar comprando pilha, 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 vai um dinheirão em pilha. Então eu compro pilha recarregável e seja feliz com o carregador, não é mesmo? Então eu fui lá e comprei. Essas aqui foram R$11,20. Achei super baratinho também. Me conta aí na cidade de vocês se essas coisas são caras. Comprei, gente, dois batons inspirações da Kylie Jenner, assim, ó, na caixinha. Super lindo. Esse aqui é um rosinha claro, olha. Foi R$12,00 cada um. E eles são lindos, gente. Olha a embalagem, é perfeita. Muito bonita. Aí tá parecendo um super rosão, né? Mas ele, tipo, dá uma oxidadinha na boca e ele fixa demais. Eu adorei a duração desses batons. Esse daqui se chama So Cute. E esse aqui é o Light. É uma corzinha assim de nude, mais rosadinho, ó. Mais fechadinho. Bem bonita também. Bom, e da Mauro é isso. Agora eu vou passar pras minhas comprinhas da loja Emily Acessórios, tá, gente? É uma loja de bijuterias enorme que tem maquiagem na frente. E eles vendem várias réplicas, inspirações de paletas gringas. E eu achei isso daqui, gente, que é uma paleta inspiração ou cópia, não sei dizer porque eu nunca vi, da Huda Beauty, gente. Olha só, foi o Glau que me indicou, falando que tinha lá várias paletas legais da Huda. E ele se chama Summer Highlight Palette. Foi super salgado o preço dessa paleta, mas é porque eu realmente queria testar pra ver se é bom. E, gente, é uma graça, olha só essa embalagem. Ela é acartonada, com imã, tal, bonitinha. E aqui dentro, ó, ela é assim. Aqui vem com uma película protetora, bonitinho. E isso daqui são iluminadores coloridos, que usa muito lá na
gringa. Então eu achei fantástico, vou fazer aqui, ó, um swatch pra vocês. Claro que essas cores assim eu usaria mais como um blush, ainda mais isso aqui, ó, com sombra e tal. É que lá, gente, na gringa, eles usam assim muito esse tipo de coisa. Pra eles é normal, né? Mas eu ainda estou tentando me acostumar. E olha só, o brilho desses iluminadores, eles são bem legais. Ó, são pigmentados também, olha, brilham bastante, eu gostei. Só não tanto do roxinho, né? Enfim. Mas de resto, ó, achei super usável e tudo mais. Então, eu só testei no rosto uma vez, então ainda não tenho uma opinião formada. Vou testar mais vezes. Se vocês quiserem resenha dele, me deixem aqui saber nos comentários, tá? E o preço dele, gente, pasmem, é caro mesmo e nem é um original. Foi R$40, mas é porque essa loja é um pouquinho mais salgadinho o preço mesmo. Gente, me perdoe, falei errado. Não é Emily Acessórios, é Michelle não sei das quantas, é do lado da Emily Acessórios. Vocês não vão ter como confundir, tá? Então, ó, na Michelle, a louca, eu comprei esse cordãozinho super delicado, folhado, a ouro. E tem uma pedrinha aqui, ó, rosinha bem clarinha, de coração na ponta. Tem esses brinquinhos super delicados também. Achei muita cara, assim, do Réveillon, que você passa super plena, assim, com uma maquiagem mais clean, toda iluminada. Então, eu super gostei, ó. Vai ficar bem delicadinho, assim, ó, no pescoço. E pasmem, gente, folheado a ouro por R$6,99. Muito legal. Então vai ser uma biju assim com mais qualidade, né? Pasmem agora, gente, para tudo que você tá fazendo, porque isso vai merecer um vídeo resenha. Lá nessa loja Michelle, que eu vou deixar, se eu lembrar o endereço bonitinho aqui embaixo, esses iluminadores, tá? Dessa marca aqui que se chama Mais. Essa marca aqui, que eu odiei a sombra de glitter prensada dessa marca. É uma bosta. Mas esse iluminador, minha gente, para tudo pra ele, ele é maravilhoso. Ele é super simples, você não dá nada por ele. Muita gente passou batido por ele lá na loja, mas pasmem com esse brilho. Olha que lindo. E ele é super macio, sério. Olha só, ele reflete realmente bem metalizado. Essa aqui é a cor 3. Olha só, essa aqui é a cor 1. Deixa eu passar aqui, ó, do ladinho pra vocês verem. Ó, ela é mais champanhe. Olha só que iluminado lindo. Essa daqui é a número 2. Eu não sei se vocês vão estar conseguindo ver alguma diferença aí no vídeo, ó. Então, ó, a número 2, a número 1 e a número 3 aqui, ó, mais pra pele negra. E a número 4 eu achei super diferentona, que é essa cor aqui, ó. Ela é meio oliva, meio bronze, não sei explicar. Ó, é pra pele negra. Olha que lindo! E custou apenas, sabe quanto? 12 dilmas! Gente, eu achei super baratinho, super valeu a pena, porque, sério, o brilho dele é super intenso, olha só. Eu amei demais. E ele é muito macio, então ele pigmenta assim, ó, na primeira pincelada. Se vocês quiserem resenha, não esquece de comentar aqui embaixo, tá? Se você tá gostando do vídeo, para tudo! Eu sei que você vai esquecer se você deixar pro final, então já deixa meu joinha aí, tá bom? Bom, e da Emily foi isso. E agora eu vou mostrar algumas comprinhas que eu fiz tanto na I Like Makeup como lá no Palácio das Maquiagens, tá? Lá no Palácio das Maquiagens eu comprei esse cílio maravilhoso que tava do lado do caixa, não resisti. Foi R$5,99, que é um cílio artesanal 3D, gente. Olha o trabalho desse cílio. Ele tem a ponta assim, ó, bem fininha, a base bem cheia, bem volumosa. Eu amei. É muito cílio de maquiador profissional aí, dos Instagrams da vida. E olha só, tá até o precinho aqui, ó, R$5,99. Super barato. E lá, gente, eu encontrei este Flash Bronzer, que é dessa marca aqui, que eu já vi algumas resenhas na internet. Eu tava louquíssima pra testar. Então eu estava super afim, assim, de tirar minhas pernas de palmito, não é mesmo? Ele te bronzeia assim, você precisa se expor ao sol. E nossa, gente, eu tô muito louca pra testar. E eu ainda não usei, porque eu não sei se vocês querem resenha em vídeo. Então comenta aí embaixo, tá? E foi R$29,90 ou foi R$19,90, alguma coisa assim. Lá na I Like Makeup, gente, eu tinha comprado o iluminador da Louis Dance. E vocês têm cupom de 10% de desconto lá, gente, utilizando essa imagem aqui, ó, que eu vou deixar pra vocês no vídeo. Apresenta lá na hora de pagar no caixa, diz que é minha seguidora e vocês têm cupom de desconto. E não tem validade o cupom, então usa, mulher. Use e abusa. Que é o novo iluminador Baked da Louis Dance. Gente, olha isso. Dá até dó de passar o dedo. Essa é a cor B. Glow Gorgeous Bronze. E vamos lá, ó. Gente, olha o brilho disso. Nossa, tô viciada do iluminador. Comprei zilhões de iluminadores, né? Vamos passar aqui, ó, pra vocês verem. Dá pra ver, ó. Ó o brilho dele aqui, ó. Muito, muito lindo. Amei demais. Muito top. Vale a pena. O preço, se eu não me engano, foi 15 reais ou foi
foi 10 reais ou foi 11 reais? Não sei, eu acho que não passa de 15 reais, acho que foi isso, tá? E por último, gente, eu fui numa lojinha do lado do Palácio das Maquiagens e comprei esses batons só pra testar, tá? Exclusivamente. Não estou incentivando aí todo mundo comprar réplica, assim, nananana. A gente tem um mercado nacional muito, muito bom, mas eu queria... Nossa, meu negócio já se desfez, mas tudo bem. Ignorem. Porque eu achei a embalagem muito legal, né? Então, assim, a embalagem é toda quadrada, tá escrito NARS. Claro que não é da NARS, né, gente? Senão não custaria 12 dilmas, que foi o que custou, olha só. E eu achei as cores, assim, bem legais, bem, assim, coringas pro dia a dia, que elas são umas cores, assim, mais nudes, né? Esse é um tom, assim, mais rosadinho. E esse é um tom de marrom rosado, ó. São cores que eu gosto. Então eu vou testar e aí eu digo pra vocês se valeu a pena os 12 reais nesses batons ou se vale mais a pena comprar algum outro batom nacional, tá bom? Bom, pessoal, essas foram as minhas comprinhas. Meu cabelo já fez o meu coque, então vai ficar assim mesmo. Espero que vocês tenham gostado do vídeo. Estamos aí perto do final do ano. Vai ter mais um vídeo só para encerrar os vídeos do canal deste ano. E eu espero que vocês tenham gostado das minhas indicações, das minhas comprinhas. Se vocês quiserem resenha em vídeo de alguma coisa, não esquece de comentar. Mulher, tem que comentar. Pra quê? Pra ganhar o desapego! Pra você que não tá sabendo, já saiu o resultado dos desapegos lá no Instagram, porque você não me segue lá no Instagram, corre mulher pra lá, blá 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 blá. Tentei fazer uma música, ficou terrível, mas enfim, eu falo pra vocês me seguirem lá, vocês não acreditam, tá vendo? Mas enfim, gente, brincadeiras à parte, no final do vídeo eu vou colocar o nome das ganhadoras, vão estar aqui abaixo do vídeo também, tá? Não estou roubando, não estou burlando, filmei tudo pra vocês. E infelizmente só no Instagram, gente, eu conheço o aplicativo, consegue ver qual pessoa mais interage, mais comenta e mais curte as fotos. E aqui no YouTube eu não consigo fazer isso, antigamente o próprio YouTube fazia e hoje eu não sei mais como é que se faz. Se alguém souber, por favor me avise, que eu faço um desapego com as pessoas mais engajadas aqui do YouTube, não é mesmo? Mas eu sei quem sempre comenta aqui nos vídeos, tá? Eu sei da carinha de vocês, de pessoas que sempre comentam, e é muito importante o comentário de vocês, de verdade, sempre alegra muito, muito, muito meu dia. Bom, é isso, né? Chega de falar, espero que vocês tenham gostado das dicas, dos preços, o endereço das lojas, que eu souber tudo bonitinho, vai estar aqui abaixo no box de informação, tá bom? Um super beijo, fiquem com Deus e até mais! Tchau!